Olá pessoal, beleza? Bem-vindos ao meu canal. Isso mesmo, agora eu tenho um canal. Quem me conhece sabe que eu sempre tive o sonho de trabalhar com turismo, com viagem, com passagem, com cultura diferente, mas eu nunca tive oportunidade para isso. Então, durante esse tempo todo, eu fui pesquisando, brincando de fazer matéria e sempre deixei isso guardado, nunca tive coragem de compartilhar. E até tenho alguma coisa compartilhada, que são vídeos de viagens que eu fiz, mas isso foi mais para deixar guardado mesmo. A minha intenção aqui é de dar dicas de documentação para viagens, de lugares, de países, de cidades, tudo em forma de documentário. Mas assim, as ideias vão surgindo com o tempo, né? Então, gente, por enquanto eu tô só começando. Se puder, dá uma moral aí. Moral aí pra mim. Curte essa ideia maluca minha. Comente se gostou. Se não gostou, também não precisa comentar nada, não. E porque a intenção aqui é de realizar um sonho meu, além de dar essas dicas para vocês. E porque assim, rica eu sei que eu não vou ficar. Eu não sei, não vou falar nada sobre moda, porque eu não entendo nada de moda. Não vou falar nada de comida, porque eu só sei o básico. Não vou fazer dancinha, porque não sei dançar, morro de vergonha. Então é isso, vai ser legal. Eu vou tentar trazer bastante dica legal para vocês. Mas enfim, é isso. Então acompanha aí o canal, faz a pessoa aqui feliz e a gente se vê no próximo vídeo. Tchau!